péssimo. Dembélé balançou lá para a área. Alan Santos buscou o canto. Que golaço! Gol do Coritiba! É dele! É de Alan Santos! Bola aberta, toque de cabeça! Gol! Cabeça na grande área, tocou, foi pelo alto, tentou, Lucas defendeu, deu rebote, gol! Alan Santos! Olha o toque de cabeça, olha o gol! Alto, defendeu Edinaldo, remate pro gol do Rafael Lucas, ficou na cara do gol! Gol! Vinícius com chute de lado! Gol! Do Coritiba! Perdeu a bola, Gabriel dominou, tentou a passagem, uma sobra batida! Viu? Gol! É do Santos, Alan Santos! Opa! Esqueceu a bola. Presente com o Felipe Lima. O João Paulo estava no chão. Vem do lance, Alan Santos. A bola no chão, Coritiba tenta sair para o contra-ataque. Levantou Alan Santos aqui na ponta para o pro Felipe Lima, devolveu pro Pará, de novo lá pra área, Alan Santos afasta. Ele voltou pra cobrança do arremesso. Alan Santos, lindo lance, hein? Abusou ali, fez um chapelaço. O Cleto Carlinhos, é pressão do Coritiba, a bola vem pelo alto, Alan Santos, estava adiantado o goleiro. Movimentou para o Alan Santos, de longe experimentou, bateu Everton Espalma. O livre ficou à vontade de frente, o Alan Santos arriscou o chute, o Everton teve trabalho, veja aí de novo. Tinha o cruzamento, bola fechada para a área, tirou Alan Santos de cabeça. Uma vacilada do Sid Clay. Olha o Alan Santos, no toque do Negueba, bola à frente, deslocamento do Vinícius. Na frente o Nicão, marcado pelo Reginaldo. A bola para o Nicão, chegou tirando o João Paulo. Nicão ganhou o lance, procurou a bola o João Paulo, sobrou com o Jadson. Veio por baixo o Alan Santos. Pro Carlinhos, vem cruzamento, bola para a área. Alan Santos de cabeça. Curta ali o espaço, o Kleber recebe lá na ponta, puxou para a esquerda, rolou Alan Santos, partiu na área, bateu para o meio. Leandro perdeu o gol. Lançamento na direção do Casim, tirou Rafael Vaz.
Alan Santos. Belo lance, hein? Foi bem a jogada do Everton. João Paulo, Alan Santos. No rosto, o jogo seguiu. Alan Santos. Boa vinda. Passou bem pelo Rafael Vaz. Partiu, passe pelo alto. Alan Santos desviou. Observa a aproximação do Kleber. Adianta a bola. Vem por baixo o Alan Santos. Kelvin partiu para a cobrança, levantou para a área, tirou Alan Santos. Entra no Premier Play, coxa chega, boa jogada ali do Alan Santos, o passe para o Kleber, é pênalti. No pênalti, tá aí ó, bola do Alan Santos para o Kleber, foi lá na disputa de bola. Ação com o Bruno Moraes, que é um jogador que depende também desse tipo de jogada. Alan Santos. Lançamento aqui para o Rafael. Bem, bem demais, Alan Santos. Tomou do Gabriel Sá. Santos, belo desarme agora do Alan. Alione. Juninho, deu certo, aí depois o Alan Santos destruiu tudo, bateu. Foi na bola o Alione, Alan Santos tirou, agora ele autorizou, tá valendo, bola pra dentro, tirou o Alan. Ali, melhor pro zagueiro do coxa. Toque do Alan Santos. Fora para Alan Santos. Tyson conduz, movimentou pro Fernandes. Vem por trás dele, Alan Santos. Roubou a bola. Tenta sair em velocidade, saiu bonito ali pelo meio o Alan Santos. Pede volta para o Juninho. Categoria do Alan Santos. Alan Santos. Dominou bonito. Pelo Emerson Conceição, recua a bola para o Alan Santos, partiu Gabriel, levantamento, olha o Cícero na grande área, boa chance! A bola metida no capricho pelo Alan Santos. Pulou Leonardo Silva, não achou a bola. O Atlético espera o Santos no próprio campo. Alan Santos avança. Meteu a bola em profundidade para o Mena. Olha. E seguir na zona do rebaixamento na penúltima posição. Roubada de bola do Alan Santos. Para definir a jogada, perdeu a bola. A esticada na frente para descer do. A marcação do Cicinho. Lá vem o levantamento para a área. Para o Santos, 0 para o Comercial. Lançamento longo. Se apresenta Alan Santos. Já se mandou Cicinho. Lançamento. Pelota para Alan Santos em el círculo central. Cambio de orientação. É boa para Gabigol. Com o movimento de Gabigol. Alan Santos cambiando a orientação do juego. Vai receber Seubanio. Vai receber Alan Santos. Cabeza erguida para poner um desplazamento largo buscando. El desmarque en el costado.